Vira. Começou agora. Madeira. Eu vou tirar uma foto aqui, né? Então. Muito bonito. Ei, pô, fica atrás pra tu gravar reto. Mas eu na frente. Ali, ó. Desce aí, ó. Aí, dá pra entrar aí? Não, não. Ô bichão! Ô bichão! Eita, tá com trator! Ó o CRF, velho! Aí ó, taradão, pô! Aí a raiz é do lã, pô! Aí! Ah, pô! É, vê? É bonito. Filmando. Tô. Madeirinha, hein? Ai! Carregando. Perdão. Vou dar uma pedra aqui. Ali, pô. Oxi. Lá de baixo. É 15 km. É 15 km. De subida? 15 km não, só de reta. São Marcos, olha aí, lá de baixo. você. Ali é Casa do Ramo. Você entra pra pegar na BR. Aí que Matheus foi na pra lá, pô. Eu sei, pô, não tem onde a gente saiu na pra encontrar. Então, a gente pegou direto. Disse que era 15 km, 15 km caramba. Só reto.
o buraco aí. Olha a moto, hein? Olha a moto. Ok. Tá queimando freio, tá queimando disco, tá gastando de queimar. Chegou agora na feirinha de Langamar. Tá quase acabando já. Aí vai Guilherme, aí vai eu, Peba. Vai eu, Peba, então tá bom. É. Depois que essa conversa. Feita agora. Vocês duas têm o Peba. E eu também. Olha, eu sou otário, eu vou passar por onde não tá passando. Uma geladinha. Bom que lava. Maravilha. Bora, Brutão. E aí? Tranquilo? Quer matar a gente, esse camarada.
Bom dia. Essa é a água chovendo. Tá. Me dá pra ver aqui.